Gente, essa aqui é a minha primeira guitarra da vida, é uma Tonante dos anos 90, super rústica, comprada lá em Porto Velho, Rondônia, na época em que minha família e eu morávamos lá, e foi inclusive quando eu comecei a tocar guitarra. E fazia muito tempo que eu nem abri o estojo dela, ela estava guardada lá na casa dos meus pais, e essas cordas aí devem ter uns 25 anos de idade. Faz umas semanas que eu resolvi buscá-la só para ver como ela estava mesmo, só por curiosidade, e eu percebi que ela nem estava funcionando mais, então eu tinha que consertar isso antes. E já que eu tava nesse rolê de conserto e limpeza, eu resolvi filmar o processo para mostrar para vocês. Aliás, já dá para notar aí que minha técnica de instalar cordas não era das melhores. Bom saber que eu aprimorei esse negócio com a idade. Ei, para de derrubar as coisas.
pausa rápida aqui para eu falar sobre o que com o tempo acabou virando quase o meu uniforme de todo dia, que são essas roupas da Insider, que eu uso mesmo para todo tipo de situação e inclusive usei no meu próprio casamento, e é verdade isso. Eu curto muito o tecido porque ele realmente não desbota fácil, ele desamassa sozinho no corpo, tem o visual básico do jeito que eu gosto e tem essa pegada tecnológica que ajuda o suor a evaporar rápido. Essa que eu tô usando no vídeo é uma tech t-shirt preta com gola V, mas tem outros modelos e cores no site também, então compensa dar uma olhada. O link e o cupom eu deixo na descrição do vídeo, e agora a gente volta à guitarra. Eu decidi colocar um jogo 09 nela, por conta da pestana, já eu mostro que relação é essa, mas eu não tinha um jogo desses aqui comigo, mas eu tinha esse 011 aí, e decidi que eu ia usar as 5 cordas mais agudas desse jogo, deixar a sexta corda pra lá, pegar uma 09 avulsa que eu já tinha aqui, e montar assim, a primeira corda é essa 09, e as 5 restantes são as 5 restantes desse jogo 011. Eu só esqueci que isso ia acabar me deixando com 4 cordas lisas e 2 enroladas, ou 4 primas e 2 bordões, e não era o que eu queria. Então eu achei aqui uma 020 enrolada avulsa que eu tinha também há muitos anos e incluí no pacote. E aí do jogo original então ficaram de fora a terceira e a sexta. O chato é que assim que eu instalei as cordas, eu percebi que a primeira que eu usei veio amassada de fábrica. Ela estava guardada bonitinha no pacote desde que eu comprei esse jogo, sei lá quanto tempo atrás. E não dá pra usar a corda amassada, né, porque a afinação fica bem prejudicada e às vezes a gente dá esse azar, acontece, é um saco, mas enfim, eu procurei uma outra aqui e coloquei no lugar. E eu optei por usar um jogo de cordas mais leve nessa guitarra porque a pestana tem os cortes tão finos que uma 048, nem uma 046 passam bem ali. E como eu não tava querendo a dor de cabeça de ter que lixar essa pestana, eu fui na solução mais simples, que é usar uma corda mais leve, uma 042, característica de um jogo 09, e ali ela passa bem.